Uma ponte localizada na Vista Bonita, passando o sítio dos Ferreiras, no interior do município de Itapes, está preocupando moradores. A falta de proteções nas laterais da ponte e alguns buracos prejudicam na passagem de veículos. Um morador da região, em conversa com nossa equipe, afirmou que o risco está com a chegada das voltas aulas, por onde passarão os ônibus escolares. Outro fator que preocupa é o início da colheita de arroz e soja, por onde irão trafegar um número elevado de veículos pesados. Em contato com o secretário de obras do município, o mesmo afirmou que irá verificar a situação do local o mais breve possível.